Vai, Davi! Vai, Davi! Acordou! Ô, pô! Davi! Jogo aí, ó! Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir! Ô, ô, ô! Calma, vai, mãe! Vamos! Vamos, Davi! Briga aí, vem! Tira a mão! Tira a mão! Mostra aí, Davi! Caramba, falou pra almoçar meio pra mim lá. Marola. Ô, Tupã. Oi. Tá morando, acho que parou pra almoçar, hein? É? Até agora não chegou. Tá pertinho. Oh.
volta, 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 volta. Volta. Vai sair. Isso. Vamos morder. Ei, ei, Gu!
Andou aí, ó.
Vamos, cara! Lá em cima. Manda pra área, viado. Vai lá em cima. Vai, Davi. Ajeita a bola. Cuidado da linha. Tirando aqui, ó. Vai pro gol! Vai! Ó, gol! Não, tá...
para ajustar o horário que a roupa da emissora. Para começar tudo junto. Lembra! Lembra!
Porque é muito geralmente manhoso. Thank you.
Calma, calma. Lata 350 ml Tec com 18 latas, 49,98. Thank you.
Tem dois aqui, ó. Tem dois. What?
Abriu espaço aí, ó. Falta três, Marão. Vamos. Boa, de novo. Boa. Aqui, vai dar seu filme aí, Zé. Sai. Nele, ô Antônio. Pelo sim. Eita! Opa. Vamos! Sorriso! Atrás. Adão! Frente dele, pô! É isso! Fica nele, sai não! Frente aí, Pablo. Marca ele. Ladrão. E aí?
Bom?